Fala pessoal, sou o Cristiano do Eu Treino Fundamento. Espero que você tenha visto essa semana o tutorial com domínios de bola rasteira e agora vou mostrar para vocês exercícios para aprimorar esse fundamento. Exercícios primeiro de aquecimento, parando a bola de maneira básica, depois com redirecionamento e passe e com finalização. Espero que vocês gostem, já dá o seu like aí, se inscreve se ainda não se inscreveu, ativa as notificações porque semanalmente nós temos no mínimo 2 vídeos e você não vai perder nada se tiver aí com as notificações ativadas aí no sininho, tá bom? Dá uma olhada aí. Esse aquecimento é apenas para fazer o passe, domínio, passe, domínio, passe, sem sair do quadrado. É só um aquecimento para os demais exercícios. De que forma nós vamos dominar? Chapa do pé. Afasta o pé de apoio um pouquinho, eleva o pé e eleva a ponta do pé para deixar ela tocar no meio da bola, sem colocar a ponta do pé para baixo, tá? Põe para o alto. Flexiona um pouco a perna, dominou, devolve para o companheiro. Pode dominar com uma e devolver com a outra ou dominar com a mesma que vai devolver. E se ela vier fraca, põe o pé à frente sem tirar o calcanhar demais do chão, domina com a sola dos pés, né, a planta dos pés e faz o passe para o companheiro. Beleza? Vamos lá, vamos aquecer, vamos embora. Passe firme, isso, dentro do quadrado, passe preciso. Aqui nós poderíamos trabalhar os redirecionamentos. Ora, com o mesmo pé que tocará a bola, redireciono para fora do quadrado com a direita e devolvo com a direita. E depois, com a perna oposta, que na verdade é melhor. Dominar com uma, tocar com a outra, tá? Então agora, tira do quadrado, quer ver? Toca para mim, Gabriel, por favor. Olha aqui. Toca. Redirecionei com a direita para a minha direita, toquei lá e voltei, tá? Vai, toca. Esquerda para a minha esquerda e toquei, tá? Depois nós vamos fazer com a perna oposta, dominei com uma para tocar com a outra. Dominei com uma para tocar com a outra por fora do quadrado, vai lá. Primeiro exercício, vocês vão jogar como se estivesse de costas, que não é o ideal, não deu tempo de sair da marcação, tá de costas, você vai redirecionar no primeiro toque como se estivesse preparando para um chute, só que aqui vocês vão fazer o passe nos golzinhos e quem está em casa pode fazer passe em cones, buscar algum outro objetivo, então toca para mim. Redirecionei em diagonal, consegui fazer o passe, de novo, redirecionei em diagonal, consegui fazer o passe. Vou fazer pouca demonstração porque eu tô com uma lesão no adutor, mas os garotos vão demonstrar um pouquinho mais. Agora eu vou sair da marcação, aí sim é uma situação que eu consigo me deslocar para jogar de frente para o jogo, né? Então o passe vai sair por fora lá, eu vou me deslocar aqui para receber, redirecionar e fazer o passe cruzado, tá bom? Ó, faz. Redirecionei para o passe cruzado. Redirecionei de frente para o jogo, passe cruzado. Beleza? Aqui nós vamos fazer com chute a gol, já pensando no deslocamento para não ficar impedido. Então nós vamos fazer de duas maneiras. Uma como se estivesse na frente do marcador, dominando para dentro. E a outra como se estivesse por fora aqui, na linha de impedimento, dominando, já tirando da linha da zaga e definindo. Eu coloquei as plaquinhas, não estamos com a tela, vamos fazer a moda antiga, o que é mais difícil, obviamente. Obviamente eu não posso demonstrar, principalmente com a direita, que eu estou com uma contratura no adutor. A esquerda também está dolorida devido às últimas semanas de gravação de curso e muita repetição de treino de cruzamento com a molecada e batidas de falta, sobrecarregou o treinador, né? Mas eu vou fazer aqui para vocês, só para vocês entenderem. Eu estou aqui
como se eu saísse de trás do marcador e vou me deslocar por fora dele ali. Gabriel, faz um passe para mim aberto. Eu vou dominar com uma e vou ter condição de definir com a outra. Aqui eu fiz na manha, deu uma raspadinha no colete ali. Fiz na manha só para poder demonstrar o movimento. Obviamente que vocês podem fazer com mais intensidade. Se deslocou, define. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos caprichar. Se deslocou, definiu. Tira do goleiro. Isso! Boa! Boa! Com a perna oposta, isso aí, a perna não dominante. Excelente! Potência de jogo. Bom, agora nós vamos para outro exercício de finalização. Agora, tomando a frente desse suposto marcador, dominando com a esquerda preferencialmente, mas se ela vier muito na sua direção, domina com a direita, tirando, como se estivesse cortando para dentro da zaga para definir, tá bom? Deixa eu fazer uma. Vai. Ó, dominei para dentro para fazer a definição. Deu para acertar uma na plaquinha lá. Tá com a perna doendo, mas eu fiz mais lento, mas façam sempre com intensidade. Vamos lá? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado e fique ligado que logo, logo tem mais tutorial, mais exercícios. Espero que você curta e continue nos acompanhando. Grande abraço!